Filha de militar reformado por incapacidade tem direito à matrícula em colégios militares, independente de aprovação em concurso público. Esse é um dos destaques do TRF 1 um Minuto de hoje. Eu sou Ana Paula Souza, acompanhe comigo. A primeira turma do TRF 1 entendeu que militar reformado por incapacidade pode matricular dependentes em colégio militar. A união negou a matrícula, alegando que o regulamento dos colégios militares determina que o sistema de ingressos sem concurso público destina-se a atender dependentes de militares em condições diferentes daquela do militar reformado por incapacidade. Mas para o relator do caso, desembargador federal Rafael Paulo, com base nos princípios da razoabilidade, da isonomia, a jurisprudência do TRF1 tem decidido pela habilitação à matrícula de dependentes de militar da reserva. Remunerada do Exército Brasileiro, reformado por incapacidade. E a quinta turma do TRF da 1 Região garantiu a um candidato o direito de continuar na seleção para o cargo de escrivão da Polícia Federal. Ele foi eliminado por ter apresentado a Carteira Nacional de Habilitação Digital como documento de identificação no teste de aptidão física, o TAF. A banca organizadora do concurso defendeu que a eliminação foi legal pois o edital do certame trouxe informação de que a CNH digital não seria aceita como documento de identidade, mas para o relator, juiz federal convocado, Emanuel Macena de Medeiros, em meio físico ou digital, conforme a lei, a CNH tem fé pública e equivale a documento de identidade em todo o território nacional. A íntegra dessas e de outras notícias você encontra no site do TRF1. Fique por dentro também das nossas redes sociais. Até o nosso próximo encontro. Tchau!